E aí galerinha do YouTube, tudo bom com vocês? Espero que sim. Desculpe pela demora do vídeo. É que eu tava sem internet pra postar vídeos pro canal. Fiquem com o vídeo. E não se esqueçam do like que ajuda muito o canal. A meta de like é 10 likes. Se cumprirem essa meta, trago mais vídeos essa semana. Um forte abraço e tamo junto e nós. Ah, você é o Dorinho? Oi! Peppa Blue! I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van.